sabia que uma sobrancelha, ela pode levantar a tua fisionomia, ela pode te deixar abatida, ela pode te deixar com cara de braba, ela pode te deixar com cara de cansada, ela pode te envelhecer, mas ela pode também te rejuvenescer. Pois é, uma sobrancelha bem feita faz toda a diferença, não é, Jô? E eu tô aqui, ó, com a melhor aqui do Rio Grande do Sul, que é Joselaine Bruno, que está aqui comigo toda semana e que é a minha micropigmentadora. Eu me encho de orgulho pra dizer isso, sabia, Jô? Eu adoro te dizer que tu é a minha micropigmentadora. Primeiro, gente, porque eu sou muito... não exigente, mas eu nunca encontrei uma micropigmentação que durasse pra mim. Então eu já achava que o problema era a minha pele, porque eu fazia, quando caía a casquinha, embora junto a micropigmentação, e teve um momento que eu desisti de fazer micropigmentação, porque eu não tenho quase nada de sobrancelha. E eu encontrei a Jô, e a Jô disse pra mim, tu já fez a micropigmentação? Eu disse, já fiz e não acredito. Ela disse, então eu vou fazer a tua, e a partir desse momento vai acreditar. E realmente foi o que aconteceu. Hoje eu sou cliente da Jô, minha filha é cliente da Jô, minhas irmãs são clientes da Jô. A família inteira é cliente da Jô. As amigas. Porque o trabalho é maravilhoso, não é? As amigas, as telespectadoras. E então eu me encho de orgulho quando eu falo do trabalho dela, porque eu sei que ela faz um trabalho lindo, honesto e justo, assim, extremamente justo. E eu queria que ela falasse um pouquinho agora do trabalho dela, já que eu falei tudo. Jô, fala um pouquinho do que é a micropigmentação para quem nunca fez. A micropigmentação é uma técnica que ela atinge a primeira camada da pele. A tatuagem, por exemplo, ela é mais profunda, então ela rasga mais, ela penetra mais e ela termina não saindo mais da pele. Enquanto a micropigmentação, ela tem uma durabilidade e se você não fizer mais, ela praticamente vai sumir. Claro. Ela tem uma durabilidade, a que eu faço, uma média de 8 meses, podendo passar de 1 ano. É, mas a minha passou 1 ano. É, passou uma... É porque, é porque o que acontece? Quando a gente faz o retoque reforça. Reforça. Então, depois, se você faz uma vez por ano, no segundo, terceiro ano que você tá reforçando, ela já não vai sair tão fácil, né? Ela vai ficar já mais marcada, porque até... Sabe que é muito curioso, porque cada vez que eu faço meu retoque de sobrancelha, sempre tem alguma pessoa que me pergunta, o que que tu fez? Tu fizesse botox? O que que tu fez que parece que tu tá com a expressão mais... levantada, mais radiante. Sim, eu tenho clientes que às vezes a gente liga, retorna, né? Olha, já faz 1 ano que você fez, como é que está a sobrancelha? E a pessoa diz, está linda e perfeita. Tem certeza? Não, mas eu vou passar pra você dar uma olhadinha. A pessoa diz. E aí, na hora que ela vai, ao meu ver, ela já tá fraca. Mas a pessoa tá se achando bonita ainda, ela acha que não precisa. Aí eu digo, quem sabe que a gente já reforça pra não deixar ela sair por completo. Claro. Pra que ela fixe mais. E aí, no fazer, a cliente olha e diz, nossa, que diferença, como eu precisava e não me dei conta. É verdade. Então, e tu foi uma? Eu fui uma. Tu, tava... tu disse pra mim, ah, mas tu acha que precisa ainda ver a sobrancelha? Tu achava que não precisava. É. E quando tu fez aquele dia, tu olhou e disse, ó, realmente, que mudança. E a sobrancelha, ela tem mesmo esse poder que eu falei no início, não é, Jô? De envelhecer ou de rejuvenescer. Estragar o rosto. É, infelizmente, tem bastante... falhas aí no mercado e eu pego. É que as pessoas acham, infelizmente, gente, hoje com a facilidade que a gente tem de ir no Google, de ver um tutorial, as pessoas acham que podem sair fazendo, não é? Então, a boa notícia é que a Jô também dá cursos profissionais, não é, Jô? E capacita muitas pessoas para fazerem, porque o ganho é um ganho muito bom, então para quem quer ter uma renda extra, mas ela, claro, continua atendendo, porque as clientes não largam ela. Quem muito me procura são pessoas de outras escolas, cursos, claro, né? Que não ficaram com aquela firmeza, com aquela segurança para desenvolver o curso. Não, e também o curso da Jô, a Jô tem um método próprio. E esse método só aprende no aprende curso dela. No curso. Jô, e uma última perguntinha. Aquela sobrancelha que não tá legal, que não deu certo, tem como arrumar? E na maioria dos casos tem, cara. Tem, na maioria dos casos. Então assim, ó, você que está aqui nos assistindo, vai na frente do espelho, se olhe, faça uma autoavaliação e veja o quanto
quanto você está precisando da Jo. É só ligar, marcar um horário. Avaliação gratuita. A avaliação é gratuita. A Jo também trabalha com design de sobrancelhas, mas o grande forte dela é a micropigmentação. Vai fazer uma avaliação, pode ter certeza, assim, ó, que a gente ganha muitos anos depois de fazer a micropigmentação.